Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindo mais um vídeo, guys. Estou hoje mais um dia no CSGO.net. Estou hoje mais um dia aqui, guys, para ver 300 dólares em caixa e também estou entregando skins. Passou no começo do vídeo aí. Lembrando a vocês, código amigo ativo, corre lá, utiliza. E hoje a gente vai estar testando a nova caixinha que saiu no site da Khabib Nurmagomedov. Cara, eu não sei o que significa essa caixa, mas tem muitas skins legais. E eu vou estar abrindo mais ou menos 100 delas. Bora lá, sem muita enrolação. Essa caixinha tem bastante skins interessantes, como a Sunset Storm, a Cerberus, Blue Dragon Tattoo. Cara, tem muita skin cara nessa caixa. Muito stream. A primeira veio uma skin ruim, a Directive, ela pode pagar. Pagou. Beleza. Mas ela podia também não pagar. E, mano, tem muitas skins legais nessa caixa. Vamos ver aí o que pode estar vindo aí pra gente, velho. Porque tem muita skin rara nessa caixa, velho. Tá, veio a Light Hail, não pagou. Não pagou agora. Tem Blaze, Crimson Web, Wormgander, Red Cannon, Pilote. É, por enquanto só tá vindo cocô pra gente. Tá. Três rápida. Opa, agora veio uma Xantico, uma Cerberus e uma Desert, três Profit. Dobramos o valor. Beleza. Mano, uma faquinha seria interessante pra caramba. Essa caixa é bem interessante, cara. Veio outra Xanticos, veio uma Monkey Business, uma Heilu 8, 1, 2, 12, perdemos um pouquinho. Beleza, mano, eu queria muito ganhar uma Sunset ou uma Dragon Tattoo, cara, pra ser sincero pra vocês. Nossa, para da cutscene. Tá, Naga, Mecha. Tá, 10,35. Jaguar, Heilun, Monkey Business, 25, beleza. É, 13 dólares, praticamente pagou. Veio uma Crimson Web de 10 dólares, uma Naga de 5, beleza, interessante. Tem bastante desert nessa caixa e bastante desert que paga, né, cara? E tem deserts raras, tipo a Hypnotic, a Cobalt, a Blaze, a Sunsets. Essas duas aqui. Tem muita desert rara, tem desert barata, tipo a Blue e a Mecha que paga, mas é barato também. E vamos ver aí, cara. Pilote de 34, pegamos essa desert que é feia pra caramba, mas é rara. 34 dólares, beleza, 40 dólares, estamos no profit, cara. Caixinha interessante pra caramba. Caixinha interessante, lembra que a gente mostrou com 300 dólares, vamos ver quanto que a gente termina no final aí. Caixinha bem interessante, pra ser sincero pra vocês. Vem a Kumicho, outra desert cara aí que não tinha vindo ainda. 7 dólares, 13,25, lucramos 1 centavo. Tá, agora a gente perdeu metade praticamente ali, perdemos 6 dólares. Olha aqui o confirm de Bullet Pin. Eu queria muito essa deserto pra destruir, cara. Tem a Code Red também, tem Imperatriz. Muita skin que não veio que tem nela, 726. Não tô dando sorte de pegar essas skins pra baixo aqui. Tem Tether Hardened, Full Injector, Jaguar. Jaguar peguei uma, Imperatriz. Bullet Rain. Veio a Bullet Queen, só falar que eu não tava dando sorte. Peguei uma de 12 dólares. Profit, beleza. 4 rápido. Agora deu ruim. Olha, a primeira que deu desse jeito aí, cara. Veio uma Golden Koi, outra desert. Mano, é a caixa das desert, cara. Essa é a caixa das desert rara, cara. 33. 12,43. Sem dúvida, essa daqui pode colocar. É a caixa das desert rara, não sei se promete. É a caixa das skin rara, né, cara? Tem bastante skin rara aqui, velho. Né? 9,13. Tá, nossa, agora deu ruim. Mas eu acho que a gente tá num profit bom, guys. Eu chuto que a gente vai estar num profit bom, cara. Esses 45 dólares aí deu pelo menos aí o mesmo que a gente tá coisando, a gente vai estar no profit bom. Mac Industrias. 3, 25 dólares direitinho, é isso, cara. Esse desert pode vir de 2 a 25. Mano, é muito variação de preço esse desert, velho. A Cerberus também pode vir de 4 a 100, 110 dólares aqui uma Cerberus. Mas beleza, mano. Tá ótimo essa caixa, cara. Tá ótimo. Tá com balanceamento bem nice. Com o Micho Dragon. 7, outro que pode 27 a 50. 4. E guys, a última caixa. Última caixinha, vamos ver o que vem aqui pra gente.
Elite Build. Guys, começamos com 300 dólares, estamos no inventário com 346, estamos 46 dólares. E agora eu vou fazer um contrato com os itens mais baratinhos, beleza? Primeiro com os itens de 1 dólar, vai. Só 1 dólar no contrato ou menos de 1 dólar. 2 também, vai. $11 no contrato e veio pra gente $4, perdemos 5, beleza. $7 no contrato e veio pra gente $13, recuperamos o que a gente perdeu. $8 no contrato e veio pra gente $8, beleza. Tá legal, mesmo Goblina, uma skin linda, né? Uma do Alberetas. Tanta desert que minha cabeça bugou com um desert. 98, 85, 29, 97, $11 e veio pra gente $13. Nossa senhora, que duas feias, na moral. E guys, 41, 3, 3, 3, opa, tira essa cérebro. Fazer um contrato um pouquinho mais caro agora. Colocar essa. $24 no contrato e veio pra gente 34, hipnótico, várias desertos, eu vou deserto mais caro, beleza. Ótimo demais, cara. Ótimo demais. Tá, 2, 2. 18, concentrado aqui pra ver. 2. Opa, 5 não. 2. Não. 3. 2. Vou colocar essa 12 que é feia, velho. Não deveria colocar esse item tão caro, mas... E guys, contratinho de $37, isso daqui foi caro, pra 43, beleza, só pra fit, mano. Temos aqui então $362, vamos pegar aqui um item de 20, tentar transformar aqui com esses dois, essa Leonor, não, essa é Witchfire, vai, Witchfire, 10%. Não veio, mano, 4 bonus points, vou fazer o seguinte, pegar 4 bonus points e abrir a caixinha do Kness. Uma Blaze, uma M9 pra gente, cara. Não veio. 30 centavos. Mano, é o seguinte. Começamos com $300, estamos indo com 360, testando a nova caixinha aí, cara. A caixinha que só tem desert rara, beleza? Foi God, foi legal, profit bom. Lembrando, utilizem o código amigo, faça formulário aí, cara. Tô fazendo as entregas aí. Assista o vídeo de comprovação de entrega, saiu. É nóis, valeu.